Olha, eu gostaria... Estamos aqui com Caçadores de Fantasmas. Não foi à toa que chamei vocês aqui hoje. Porque é véspera de Halloween. No Halloween, que é aquele feriado lá que gira em torno do dia de finados, né? Dia 2 de novembro, que mistura tudo. Dia de finados, dia de Todos os Santos no Brasil, Halloween nos Estados Unidos, dia do Marquito aqui no SBT. Como que... Nesse dia, realmente, é uma data cósmica? O sobrenatural fica mais atacado em datas assim ou não? Para eles é só uma segunda-feira qualquer. Primeiramente, um prazer estar aqui. Primeiramente, você, meu amigo, boa noite todos. A todos. Boa noite boa a todos. Noite, nada. Vocês estavam brincando com as coisas sérias aqui, né? Cara, isso aí me impressionou. Eu vi, mano. E eu sei que não foi coisa de produção, não, porque a produção não armaria pegadinhas comigo. Sim. Não, não. Eles... A minha produção, primeiro, que me respeita. Opa. Segundo... Imagina, imagina. Não, tudo bem, eu brinquei. Eles não me respeitam sempre, mas eles... Mas vou falar a real, porque eu acho que isso não foi da minha produção. Minha produção jamais teria competência de fazer um efeito especial no timing na hora certa. É, então. Isso aconteceu bem naquela hora. Foi estranho. Mas vamos lá. Antes de mais nada, o fato de ser Halloween dá uma atiçada nos espíritos? Ah, eu acredito que nesse ponto, eu acho que é um pouco superstição, né? Porque nós, a equipe, a gente investiga fatos sobrenaturais há mais de 10 anos, né? E a gente já até comprovou que o sobrenatural, ele não tem nem hora para acontecer, entendeu? Então, acontece de dia, de noite, entendeu? Vem cá, se apresenta aí. Eu gostaria que os cavalheiros se apresentassem. Aproveita e diga qual é a função de vocês no grupo, por favor. Eu sou o João Paulo. Sou o investigador-chefe, né? Eu que criei a porra toda aí, entendeu? Orra. Isso. Orra. Só isso também, não tem mais. Você é o investigador-chefe? Sou, eu que inventei o canal, inventei tudo essa parada aí. E você começou a ser investigador-chefe e falou... Bom, depois nós fala aí quando é que você decidiu investigar esses assuntos. E você quem é? Prazer, meu nome é Gleison. Eu ando com a câmera GoPro e dou um auxílio pro João Paulo ali na frente... Na comunicação com o Spirit Box e o K2. E é sósia do Ronaldo Fenômeno também. Boa. Obrigado. Posso te chamar essa noite de brinquinho na boca? Pode, fica à vontade. Deu pra notar que o cara ficou totalmente desconfortável. Chama de brinquinho na boca. Eu não posso. O cara é grande. Foi deselegante. Que coisa feia. Completamente. É um apelido carinhoso. Eu gostei, eu gostei. Você gostou, não? Gostei. Aí o brinquinho na boca achou legal. Quem é você pra falar que eu não posso chamar o meu amigo de brinquinho na boca? Ah. Fala aí, brinquinho, tu achou maneiro? Pô, 10, cara, é nova. Já me chamaram de tantos nomes. Não, não liga pra eles. Mais um, então não tem problema. Mas brinquinho na boca, você citou dois aparelhos. A GoPro. GoPro, que é pra filmar. Você é o segundo em comando, você é o braço direito dele, você falou. Eu vou auxiliando ele durante a investigação com ali. Com vários aparelhos. Com vários aparelhos, na comunicação. Às vezes... Por exemplo, eu chego, eu vou puxando a comunicação, às vezes é ele. Assim, quais aparelhos você tem? Aqui eu ando com K2. K2? É, um medidor de ondas eletromagnéticas. Boa. Eita. Isso aqui deve dizer quando o espírito chega perto. É mais ou menos, né? Okay. Ele detecta energia, entendeu? Ok. E os espíritos, ele tem uma energia. Qual outro aparelho você leva aí, brinquinho na boca? Tem a caneta laser, né? Tem a caneta laser, acho que tá curta. A caneta laser é pra escrever em algum tipo de papel do futuro? Não é o que você tá pensando, não. Uma caneta laser mesmo, né? Não pensa besteira, não. Ele falou Spirit Box, se eu não me engano. Falou que ele andava com Spirit Box. O Roger quer saber o que é o tal do Spirit Box. Tá, Spirit porque Box. O Roger tava vendo TV e soube da Oba Box, que é aquele... telefone de velho, ele já comprou um babox pra ele. Já? E agora ele quer saber do Spirit Box, o que é. Não é exatamente esse, não. É outra coisa, mano. Você quer pra comunicar com os espíritos, é outra pegada. Você já viu o babox, né, Roger? Já viu. Spirit Box é esse aqui, ó. Esse aqui? É. Deixa eu ver. Gol do Corinthians! Tranquilo, pô. Me veio a memória afetiva. Você já lembrou de mim. Mas o que é aí? Então, esse aqui é o seguinte. Ele é um rádio que foi modificado nos Estados Unidos, né? E ele faz uma comunicação, uma chamada transcomunicação. Então via eu acertei, rádio. É um rádio. Ele foi modificado. Bom, né? Mas é um modificado na América do Norte. Isso, o Spirit Box. Então... Oi? Por isso que tem esse nome em inglês, Spirit Box. Claro, porque antes era uma caixa de espírito. Caixa de espírito comum.
E agora então, é um esse aqui, ele faz uma transcomunicação via rádio, né? Então, os espíritos, eles usam a própria voz ou palavras aleatórias para se comunicar. Assim, aí as pessoas falam assim, ah, mas pode ser coincidência. É, nós temos um membro da equipe que faleceu há pouco tempo, vou dizer, faz dois anos, o Felipe. O Felipe. É, nós já comunicamos com o Felipe por esse aparelho. Eita. Entendeu? E ele usou a própria voz para perguntar da mãe dele, tá brincando, do filho dele. Cara. É, faz 2 anos que o Felipe faleceu, entendeu? Deixa eu... Ele morreu do quê? Mano, ele teve um câncer na cabeça. Puxa. É, foi bem triste mesmo, né? Ele praticamente começou o canal comigo, né? Ele foi assim, a peça-chave no começo. Ele era o seu preferido, não esses daí? Mano, né? Ele era meu preferido. Eu amo você, mentira. Mas que pena. Você tá jogando contra o outro. Não, mas é uma pena, porque não, o seu preferido vai embora e fica esse. Não, né? Não, é ele. Mas já pensou que horror, ô Dieguinho? Você morrer e continuar falando comigo? Meu Deus do céu. Espero que isso não aconteça. Eu não ia me comunicar.